Todo o comboio é nosso. Soldados são como crianças. Crianças violentas. Minha filha, pensar muito dá dor de cabeça e não enche barriga. Antigamente diziam que o povo era água e o militar era o peixe. A água secou. O povo está contra o inimigo, mas também está contra nós que deveríamos defender o povo. Nós conseguimos a independência, mas estamos numa guerra sem fim. E os grandes chefes, esses, estão a lutar por poder.